Eu tinha gostado muito da viagem à Índia do Gonçalo M. Tavares, mas conhecia muito mal a poesia. E depois estive a ler em casa do Júlio. O Júlio ofereceu-me o livro, eu levei o livro para o Porto o adjetivo, se calhar, é cru, mas algumas das coisas que eu mais gostei eram e são muito concretas. A vida está ali. Ele está a observar a vida. Não há, na minha opinião, uma exagerada preocupação formal. Há uma tentativa, digamos assim, que as palavras sejam fiéis ao que está a acontecer. Isso é algo que eu gosto. E que, de certa forma, contrasta com o Eugénio, porque o Eugénio, que é o meu poeta favorito há décadas, é muito mais lírico, digamos assim. E, portanto, para mim, eram quase como as duas faces de uma moeda. Como é que é a primeira frase? Faz bem de quando em quando contactares com o sofrimento dos outros. Ok, começa do Júlio. Tá bem. O hospital. Tá? Ok. Faz bem de quando em quando contactares com o sofrimento dos outros. Aprendes assim que, para além do sol, há outros astros. A noite. Instrumentos exatos e fundos. Um enfermeiro passa. De calças brancas, transportando na maca um moribundo ou um morto. As calças são quase transparentes. E por baixo são visíveis as cuecas do enfermeiro. Com tiras verticais. Um pormenor. Enfermeiro simpático, que sorri para quem se encontra sentado a ver passar o moribundo ou o morto. E ainda mais, uma negra segurando o filho de 20 anos que mal consegue andar. O velho com tiques nas sobrancelhas. A barba branca. Assimétrica. Feia. E uma rapariga que atravessa o corredor com uma saia curta e dois seios grandes à frente. Apesar de tudo, disse um amigo em conversa, mesmo num hospital, o número de pessoas excitadas deve ultrapassar o número de mortes. Salva em definitiva a humanidade? Pelo menos ajuda temporariamente. É um corredor do hospital. O que não pressupõe logo à partida nada de maravilhoso. Mas a vontade dos vivos é ainda quem manda. E tudo isto é também sinal de que não estamos em guerra. Morremos. Não por bombas. Mas por tropeçar desastradamente nos hábitos ou na vida. Facto que, como toda a gente sabe, não é raro em nenhuma profissão.
E depois houve outro aspecto também delicioso, que foi o Gonçalo pairou sobre todo este projeto, porque tanto da primeira vez, quando nós fizemos, penso que aquilo que ainda hoje se chama no rock, uma jamming session, não é? Como depois, quando estivemos em Braço de Prata, como quando estivemos em gravação. O Júlio disse sempre: o Gonçalo talvez apareça. E das 3 vezes o Gonçalo não pôde aparecer. E portanto, nós trabalhámos sempre com uma sensação de que havia uma sombra que perpassava por ali, que era o Gonçalo. Curiosamente, e o Júlio seguramente já falou com ele acerca disso, curiosamente eu não tive o mínimo feedback do que ele tinha achado. Não vou negar que é qualquer coisa que me aterroriza um bocado. Às vezes penso assim, um destes dias vamos encontrar e o Gonçalo vai perguntar quem é que lhe deu o direito de assassinar a minha poesia. E eu vou dizer sorry, sorry. Mas, sendo eu psiquiatra, por exemplo, foi muito bom pressentir a proximidade que havia entre o Júlio e ele, não é?